Só que peru surpreendente, minha gente. Vamos ver aqui um cortejo célebre de um casamento. Sim, uma cerimônia de um casamento. Galera, nós acabamos de chegar aqui na comunidade Pisac, Tarai, aqui em Peru. E nós estamos aqui presenciando um casamento tradicional peruano. Muito legal mesmo, gente, estar aqui vendo mais uma dessas surpresas que o país do Peru nos reserva. E olha só que lindo aí, olha só a cerimônia. Muito bacana os convidados. Eles vêm andando para o local de cerimônia. Ou eles estão vindo da igreja, deve ser assim. Eu vou colher mais informações e passar para vocês, tá? Por favor. Ecaína. Eu estou aqui falando com a Ecaína, que vai nos explicar como é a cerimônia do casamento aqui em Peru. Sim. Ah, tá. É cerimônia de aqui, ó, daqui de Peru. É assim, primeiro se leva a religião, né? Sim. E depois civil. Só que agora a gente fez só religião lá, na igreja. Sim. Agora é onde os noivos moram, né? Sim, estão vindo da igreja agora, sim, claro. E como se chama os noivos? Os noivos? Sim. Eroni com Lourdes. Eroni com Lourdes, sim. E agora estão indo para o casamento civil, na lei, assinar o papel, sim? Graças. Graças. Aí, doutora Viviane aí, acompanhando também aqui de perto. Os noivos estão indo para o casamento no civil, é assim. Estão vindo da igreja. Olha só. Carro dos noivos ali, ó. Estamos aqui com a noiva. Felicidade, Lourdes, sim? Gracias, muchas gracias. Muitas felicidades. Gracias. Lourdes e Erua. Ronnie. Ronnie ali com a dama de cerimônia. Está falando para o Brasil. Todo o Brasil está feliz por vosotros. Gracias. Felicidades. E aí, chicos, como está? A hora com os noivos. Felicidades. Muitas felicidades, sim? De todo o Brasil. Com permiso. Que legal, gente. Acabamos de ver uma cerimônia de casamento. Na verdade, o casamento já aconteceu na igreja,
e eles agora vieram para ir fazer o casamento civil. Então, todos os convidados aqui presentes com banda de música, tudo muito bacana. Esse conheço aqui, o que é que você está achando aí dessa viagem pro Peru? Tenho certeza que você está curtindo. Está realmente demais estar aqui no Peru registrando esses momentos que até então imagináveis para nós e compartilhando com vocês, tá bom? Então, conheço aqui, indo para Pisac. Conheço aqui.